E aí, pessoal, beleza? Pessoal, eu tô com um probleminha no meu carro, uma zoada feia. Quando eu ligo ele, fica uma zoada feia, como se fosse um rolamento gastando. Eu vou ligar para vocês verem. Aí você deixa a opinião de vocês aí, o que vocês acham que é. Como se fosse um rolamento, aquele negócio velho, sabe? Uma zoadinha estranha. A bomba d'água tá boa toda. Oh, a bomba do combustível tá boa toda. Não sei se você ouviu. Já dá pra ouvir. Não sei se tá saindo aí. Você viram só? Tá com um barulhozinho estranho. Aí eu passei lá na oficina, lá em Ninho da oficina, que eu sempre quando eu tô com um probleminha assim, que dá pra mim resolver, eu ligo pra ele, né? Ele me dá umas dicas, eu venho aqui e resolvo. E umas coisas eu vejo aí no YouTube também, né? Aí Ninho falou, João, não é problema diretamente no motor. Pode ser um rolamento de algo aí na frente aí das correias, de alguma coisa aí na frente. Eu fui e vim perceber que o barulho tá vindo da bomba d'água. Mas por via da dúvida eu comprei a bomba d'água e comprei essas partes de correia todinha. Mas vou mostrar para vocês aqui a bomba d'água e as partes da correia. Olha aqui, pessoal, bomba de água. E as correias dentadas aqui, completa aqui, ó. Vou levar para cá. A bombinha de água, pessoal, aqui, ela, não sei nem como é que tá ficando a imagem aí. Essa bombinha d'água, ela era 120, não vou falar o nome da marca não, né? Era 120, comprei por 100 reais. E esse kit aqui, eu nem me lembro, é um kit. Não sei se foi 70 reais, foi... É o kitzinho aqui. O que acontece? Como você vê, eu sempre troco as peças do carro, eu sempre troco. Mas tem duas partes que eu não mexo, porque eu não sou mecânico. Eu sou curioso. Entendeu? Eu sou curioso. Mas tem duas partes aqui. Eu já até tava olhando no YouTube como é que se faz, mas eu tô cismado de fazer. Essa parte que envolve motor, eu não gosto de mexer. Nem parte elétrica. Porque eu nem tenho equipamento certo para a parte elétrica. Tem que ter um material que faz a diferença. Nem tem para a parte do motor. Então assim, essa bomba d'água, teve uma vez que eu troquei em outro carro que eu tinha. Troquei tudo aqui na frente. Mas por sorte, eu fui ligar e uma pessoa chegou e disse assim, João, não tem que colocar em tempo antes de ligar. E eu já ia ligar o carro. Aí por sorte eu fui, liguei pro mecânico e chamei ele, aí ele veio e colocou em tempo. Se eu tivesse ligado, tinha quebrado tudo, tá entendendo? Aí nessa parte aí eu sou cismado, aí eu não vou mexer, eu vou deixar pra mim. Tá ficando ruim aqui. Vem pra cá. Eu vou deixar pra Ninho, que é o profissional, né? Que é o mecânico que mexe com ele, assim, as coisas que eu não sei. Vou deixar pra ele fazer essa parte aí, porque ele é profissional, né? Então essa parte aí eu vou deixar pra ele. Então, pessoal, não vou ser hipócrita de fazer algo que eu não tenho total conhecimento. Entendeu? Então deixa a dica pra vocês aí. Só faça algo no seu carro, você que não é profissional, quando você tiver certeza, aquilo é básico, dá pra você fazer, então você faz. Se não for básico, deixa pro profissional. E o sol tá muito quente, eu procuro um canto pra a imagem ficar melhor, eu procuro outro aí, quando foi muda. Tá muito quente hoje aqui, viu? Mas vai chover. Olha, solzão aí, rapaz. Olha o bicho lá. É isso aí, pessoal. Quis mostrar pra vocês aqui, né? Vou guardar de novo ali, lá dentro, porque quando for na rua
Quando eu for na rua, já tá tudo aqui. Aí já dá tudo certo, né? Eita, pessoal, eu vou mostrar uma coisinha aqui pra vocês. Mas não, vou deixar pra fazer um short. Eu ia mostrar pra vocês como saber se a bomba de óleo está funcionando. É bem simplesinho, mas como a imagem não vai pegar bem, que é bom pegar bem limpa. Hoje está muito ruim. Aí eu vou deixar fazer um shortzinho. É bem simplesinho. Tá entendendo? Aqui no carro a gente descobriu como é que a bomba de óleo está funcionando, jogando o óleo direitinho, é bem simplesinho. É bom a gente aprender essas coisinhas, viu? Galerinha, gostou do vídeo? Deixa o joinha pra mim, se inscreve no canal. E aqui eu sou um curioso. Para quem tá chegando aqui agora, eu moro aqui num sítio, na roça. Para quem não conhece meu canal ainda, né? E eu gravo tudo que acontece comigo aqui na roça, seja da agricultura, seja o que for. Tem umas coisas que eu me esqueço e nem gravo. Vocês conhecem o meu canal melhor, que vocês vão saber do que se trata. Valeu? Valeu, tchau. Fique com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Valeu.